Aqui quem fala é o Júlio, no canal, e dessa vez a gente vamos reclamar aqui, porque sem querer a gente não, a gente não, eu sem querer deletei o vídeo. Cala essa boca, moleque chato, mano. E eu tô aqui junto com o meu primo. Se eu pudesse dar um soco, já tinha te dado, tá? Oh, moleque. Ô, Juliana, cadê a Juliana agora? Ela tá brincando lá com o Pierre. Deu sorte. Cala essa boca! Nossa, na sério, eu vou te matar tanto, hein? Cara, eu tô dando uma risada de maluca aqui, velho. Na sério, eu vou te matar primeiro. Galera, no segundo episódio, hein? E galerinha, eu vou avisando que não pode me matar no segundo episódio. É, pro sempre ficar um. Pro cara funcionar pro terceiro episódio, tem que estar nele. Mas por que você não entra quando, assim, se você perder o primeiro o segundo episódio, já era pra você. Você fica lá, você só entra pra. Hardcore. Se você morrer, você não volta. Vixe, se deu mal agora, hein? Ih, por que eu tô de calça? E bota. Galerinha, o Batman nunca voltou pro serve. Hip Batman, escreve aí. Hashtag Hip Batman. Eita, meu pai tá mandando 10 mil mensagem aqui. Ai, quase vomitei agora, mano. Fica doente. Ai, eu esqueci de me apresentar. Olha, a sétima mensagem do meu pai aqui. Ih, rapaz, que saudade de você. Muita, né? É a primeira vez do ano. Então, como é que tá aí? Ai, caramba. Não, tô falando pra você, não, tô falando pros inscritos. Ah, obrigado. Nem me perguntou. Mas vou até parar de gravar o seu server. Tô zoando. Galera, falando em comentário pro João não sair às 9 da noite domingo. Hashtag João não sair 9 da noite. Se ele sair domingo às 9 horas da noite, ele não vai participar da série PVP OLG. Você já falou pra eles que vai dar na série? Eu já chamei a Juliana, ela vai. Chamei o André, ele vai. Chamei o Batman, ele vai. Chamei você também. Aí já acabou. Tchau, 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 tchau. Tomara que eu não vou sair. Ai! Nossa, quase caí, morro! Galera, hashtag de novo. João quase morre. Olha aqui, vem aqui. Pera aí. Olha esse buraco, cara. Quem é o demente de fazer isso? E a Juliana que fez? Vixe. Olha a hashtag que eu dei aí. Nossa! Ai, caí. Ai, caí. É muito grande. Ah, não faça isso, Matheus. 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 Matheus! Não faça isso, cara. Morreu. Ah, cara, eu perdi tudo. Vou pegar os itens. Tente lá. Ah, cara, eu perdi tudo. Vacilo. Hashtag vacilão. Vacilo. Hashtag vacilão. Fala pra galerinha que eu tô tentando atualizar esse serve pra 0.15. Ah, eu peguei Morreu tudo, mas. De novo, Ah, eu fiquei com tudo, eu fiquei com tudo. Consegui ir, consegui passa por ir. esse lugar aí que você tá mesmo. Por aí, Consegui vai sair ir, lá. consegui ir, consegui ir. Você não morreu? Morri, morri. Morreu, mas voltou com as coisas. Né? Bruxaria. Voltei com coisa a menos também. Que coisa. Ah, João, vou te dar um presente. Cadê? Eu quero. Vem aqui. Toma. Ah, vai se ferrar.
Eu não sou mulherzinha, não. Então, por que essa skin parece? É um homem! A galera tá me ouvindo minha voz? Tá, muito bem. Ah, então tá, que legal. Quer biscoito? Não. Você quer? Eu nem falei fera. Legal, fera. Você é chato. Legal. Você viu que eu tô dando meio que uma reformada aqui na vila? Não. Galerinha, olha o nome que eu dei à vila agora. Olha aqui, João. Não quebra. Vila dos Irmãos Games. Nossa intro agora vai ser Vila do, vai ser Irmão Games. Eu perdi a minha. Bem, os irmãos game que criou foi eu e o Foi você quem? Batman. Eu e o Batman, gamer. Agora eu vou usar como intro do começo. Mas quando é seus vídeos, sem ser dessa série, aí você tem que usar a sua intro. E aí você que me ajuda, porque eu perdi a minha. Vai catar coquinho. Vai você. Aqui não tem coco. Então, por que você me falou pra me catar? Eu cato areia. Cato areia. O que que a gente faz aqui? Não tem nada pra fazer? Sei lá. Então, estranho, não tem nada pra fazer. Né, você vê que a gente tá quase zerando ele já. Já zerou, na verdade. Nem sei porque não acabou ainda. Não, porque falta muita coisa ainda. É, faltam muitos dias. Não, não é só isso também não. Falta mais instruções, falta muita coisa ainda. A gente não craftou todas as coisas que tem no Minecraft. Quantos dias falta aqui? E é, galerinha, só pra lembrar vocês que só vai ter o dia. Ih, qual o dia? Dia 16. 16. Nossa, quase Juliana já em pode. outro buraco. Juliana já pode querer parar de mandar vídeo da série. Porque ela já chegou a 11 episódios. Eu tô no nono agora. Eu tô no oitavo. Eu vou mandar amanhã o nono. E domingo eu vou mandar o décimo. Você é louco. Acho que. Não acredito que você morreu. Não falou nada. Você morreu? Você morreu? Não viu o João Vitor Kill, não. Não, só vê que João Vitor Afterlife. Onde que eu tô, cara? Em algum lugar. Nossa! Novidade! Deixa eu ver se tem o mesmo comando aqui. Cadê tu? Me manda TP aí. Mandou? Mandei só aí. Quero Quantos TP. minutos já deu? 8. Oito? Manda TP pra Então, a mim. Juliana só grava 8 minutos dessa série. Por isso que ela faz tão rápido. Eu gravo um 10 por aí, pelo menos, pra galera achar da hora, tá ligado? Deixa seu like já, hein? Se você não é inscrito, se inscreva. No canal, toda terça vídeo novo, uma parada semanal. Dá um like, Vocês compartilha. são um bando de loucos, galera. Não. Só que não. Galerinha, muito obrigado também por chegar a 90 inscritos. Parabéns. Hashtag Mateus90 inscrito, parabéns. Agora até os 100 inscritos. Vamos ver se a gente consegue chegar amanhã aos 100 inscritos. Eu sei que vai demorar, mas vou tentar, né? Se Meus morreu de itens novo. sumiu. Você só sabe morrer. Ah, meus itens sumiu. É porque você morreu. É, porque meus itens sumiu também. Ah, tô E você zerado. morreu. Tô zerado. João, a gente não zerou aqui ainda. Um dia eu vou ligar os negócios de mobs e o negócio de PVP. E a gente vai poder bater PVP com Por que os você não mobs. liga hoje? Vou bater PVP nós mesmos. E amanhã é o dia do herói, hein? Ah, mano, sério?
Tem que botar minha Já vou skin até de baixar herói. minha skin aqui. Sério que eu tenho que colocar uma skin de herói? Fica aí no vídeo ainda. Vou baixar aqui correndo. Vai lá. Tacar ali pau no carinho, mata. Não acaba com o vídeo ainda. Pra que eu iria acabar, né? Não acaba o vídeo, por favor. Pra que eu iria acabar agora? Não acaba agora. Matheus é demente. E dessa vez eu vou ser só esse herói pra sempre agora. Em todas as versões, sabe, que for fazer. Perdeu. Fiz dois capos peitoral! Perdi dima pra caramba. Fiquei só com um. Olha agora. Olha o herói que eu vou ser. Peraí. Ai, meu Deus, ele bugou aqui. Sai, meu Deus. Sai. Olha o herói que eu vou ser, galerinha. Só tô procurando aqui. Oh, como escreve spawn mesmo? SPAWN. Já era, já fiz. Antes de você falar. Oh, Preparado, João? tem um presente na sua casa. Preparado para ver meu herói? Não, que não vai ser hoje. Então pode deixar até amanhã. Tem um presente no seu Não, baú olha da aí. sua casa. Olha aí, olha meu herói. Eu não vou olhar. Eu não vou olhar. Eu João, não por vou. favor. Eu não vou olhar. Estraguei a surpresa. Ah, mentira! Mentira que é o Spider-Man! Você come aranha. Ah, mano! Eu ia colocar ele! Ah! Bem feito. Chato. Só por isso eu vou ser o Venom. Mentira. Duvido, tem que abaixar agora. Dá Beleza. pausa aí no vídeo e já volto. Já volto, galera. Voltei, galera. Falei que eu ia ser o Venom. Eu falei, cara. Eu já É a falei, ó. terceira pessoa. Sou o Venom. Aqui, ó. Na sua cara, Vou Homem-Aranha. batalhar com tu. Vamos ficar assim até o episódio da PVP lá acabar? Eu não tô conseguindo subir na parede. Ixi, nem eu. Ih, peraí. Tô conseguindo. Não vale, é bloco. Vou pular que nem o Homem-Aranha. Com grandes poderes, há grandes responsabilidades. Um grande poder e a grande responsabilidade. E agora termina com o vídeo aí pra não ficar muito grande. Por isso eu já tô no F3. Então, galerinha, tchau, tchau. Não. Então é isso, galera. Like e compartilha pra eu poder continuar com o canal. Se vocês gostaram, deixe seu like, né? Vamos até Vai ajudar o muito. recorde aqui? 10 likes hoje nesse vídeo. 10 likes, pelo menos. Logo. Tá bom. Falou! 3 minutos e 20, recorde. Like.